Esse é um trabalho que foi fundado um tempo muito atrás por uma necessidade de cuidar de criança órfã e vem passando. As ofertas da ceia, a oferta de ceia mesmo, de sócio, é as caravanas, sabe, que traz as coisas que, como hoje a caravana que veio hoje, trouxe o peito nas suas. Aí você já não compra isso, então isso é fundamental na história. Você deixa o sandália de borracha, parece uma coisa boa, a sandália de borracha, às vezes quebra muito. E criança não pode estar com os pés desprotegidos, né? E também não pode, porque tem dia que o calor aqui tem 40 graus. Você pode botar uma criança sem sapato, 40 graus, tem que ficar com a sandália, então isso é muito importante. Tudo isso. Hoje, assim, vocês trouxeram a importância, você vai comprar desinfetantes. Quer dizer, tudo que está precisando, vem uma caravana, além de trazer, ainda participa do que está necessitando. Isso é muito importante. Nossa, na área da criança e adolescente, nós estamos assim, nesse ano nós estamos com os projetos dos cursos para continuar agora a partir de junho. Mas bastante curso para eles, certo? Curso de profissionalizantes, capacitação deles e também da comunidade. E nós vamos trabalhar nesse segundo semestre com curso de geração e renda. Só de geração e renda. Então, quais são os cursos de geração e renda? É aqueles cursos que eles podem aprender, sair e fazer lá fora. Nós vamos trabalhar com serviço clínico, de qualificação, vamos trabalhar em informática, vamos trabalhar com a horta, inclusive com a horta. Nós vamos trabalhar com diversas coisas, tem mais cursos assim, né? Vamos trabalhar com culinária, então coisas que a pessoa vai sair e vai ter como utilizar aquilo na sua vida diária, né? Na sua vida.